E aí, bando de dorme na caixa. Quem vai narrar o gols da zoeira dessa porra de hoje sou eu, porque meu irmão foi para o enterro de Eduardo Campos. Descanse em paz, governador. Antes de mostrar os lances, venho aqui informar a seu Guilherme que se ele não parar de dar esses carrinhos ridículos, ele será expulso da pelada. Beleza? Então vamos lá. Nessa pelada tivemos grandes defesas dos goleiros. Primeiro vimos as defesas de Israel, que apesar de levar muitos frangueiros, também faz umas defesinhas. E também do goleiro Rato, que continua em boa fase. E agora vamos ao bola cheia e bola murcha, que por sinal saiu no mesmo lance. E o mesmo jogador, Adriano, primeiro fez o lance de bola cheia, dando esse banho em Thomas. KKK. Mas depois ele fez essa cagada. Puta merda. Desculpa, senhor. Mas esse gol é digno de bola murcha. Vai te lascar, Adriano. Pelo menos ele fez um gol. Esse foi o primeiro dele na pelada. Acho que nessa noite ele não assistiu RedTube. Além de Adriano, outros atletas também fizeram apenas um gol. Lucas marcou o seu primeiro na competição. Guilherme, o doido do carrinho, também marcou um. Thomas também fez um gol. Juninho Wave fez um e está em terceiro na artilharia com 9 gols. Jefferson Nunes, o capitão, também marcou o dele. Joga muito o menino Jefferson. E o outro que fez um golzinho foi Salsicha Guerreiro, para enlouquecer a mulherada. Vinícius marcou mais 2 gols. E continua na briga pela artilharia com 8 gols. Jonas marcou 2 vezes. E o segundo foi esse golaço que ganhou o prêmio de mais bonito da rodada. KKK. Victor passou direto. Meu Deus! Esse carrinho dele passou tão direto, que foi parar na Torre Eiffel. KKK. Até o momento, Jonas é o artilheiro da competição com 10 gols. E nessa pelada tivemos 2 artilheiros musicais. O primeiro foi Jardel, que marcou 5 gols e escolheu a música Melhor Amigo, de Turma do Pagode. Então, solta o som. E o outro que vai pedir a música é Pelé. E aí, Neco Drama? Escolhe teu som. É, doutora. Vixe. Ele escolheu um brega. Fazer o quê? Toca essa porra aí e vejam os 6 gols de Pelé. Me entreguei em teus braços, já estava perdida.
Agora vamos às entrevistas. Não, a gente fez uma boa partida aí, graças a Deus. É, meus amigos me deixaram na casa do gol. Eu queria dar esse gol aí a Weber sabe aí. E é uma pessoa que critica muito meu futebol. E assim, eu fico muito humilhado, né? Quando eu faço gol, eu tento mostrar pra ele que eu sou bom. É, sou o cara que edita vídeo aí. É pra você também, seu nojento. E você é safado. É, pessoal, eu vim aí, eu fiz 3 gols nessa partida, 2 gols nessa partida aí, em busca da artilharia. O jogo anterior eu fui um pouco mal, não tinha treinado durante a semana, mas vamos fundo aí, eu quero ser artilheiro desse campeonato aí. É, foi uma partida hoje muito difícil, mas eu tô me recuperando aos poucos, né? Tô 100%, uma lesão no pé esquerdo. Mas vamos aí, busca 3 gols nas próximas rodadas. Ah, eu acho que venho trabalhando forte, venho treinando toda quinta, todo domingo, pra manter o ritmo e... Assim, quando a gente trabalha se dedicando ao máximo, a gente vê o resultado. E o que você achou do seu gol de mão que foi anulado? Onde já se viu? O cara faz gol de mão e ainda acha ruim. É, o gol anulado eu acho que foi um erro de arbitragem. A arbitragem errou. Assim, eu acho que não pode voltar atrás quando deu o gol e voltou atrás. Ia ser um gol meu. Mas isso aí, é continuar trabalhando para... E a arbitragem depois vai rever o erro dele. KKK. Então é isso, seus vermes. Curtam as páginas dos nossos patrocinadores clicando nas imagens. Logínia Dois Irmãos. Senum Tech Designer. Índice Livros. Itarse Biju. Valeu. E vão se foder.